Aí, tá gravando. Nós estamos aqui no museu visitando. Vem cá. Um museu muito legal. Viu? Tá gostando, Sara? Aqui, vem pra cá que dá pra ver você. Pequenininha, Ó. fala. Você Tá gostando, Duda, do museu? Como é que tá o museu? E Diego, tá gostando? E a Clarinha? Tá gostando? Tá gostando? E o Paulo tá gostando? Aí agora bota lá.